O grande brinde a Francisco. E é assim que é. Valeu. Ah! Deu certo.
filho bom, rapaz. Tirando os defeitos, tudo perfeito. Ih, caralho. Pode ver, velho. Peraí, filma aí, meu filho. Esquece. Pode perder. Aí, filma aí que eu vou comentar. Mora de novo, meu filho. Saúde. Aí, mano. Na medida do impossível, deu tudo certo. O Planet, tipo, cara, é uma caixinha de surpresa, tudo pode acontecer. Essa é a graça de filmar o show do Planet, sabe? A gente não faz de parada certinho. Essa que é a graça. Até a próxima.